Terra. Água. Ar. E fogo. Avatar, a lenda de Johnny. Gente, tranquilo, seguinte, tô aqui com mais um vídeo de Avatar, a lenda de Johnny. Então, gente, é o seguinte, se vocês gostam dessa série, família, vamos deixando aí 1000 likes. Então, pegando 1000 likes, eu já posto outro episódio depois da manhã. Porque eu vou postar um vídeo por dia, tá bom, gente? Porque nesse exato momento eu estou viajando. Então, os vídeos vão estar saindo pra vocês aí, mas vai ser o vídeo de Avatar um dia sim e um dia não. Então, fiquem ligados aqui no canal, por exemplo, hoje tem Avatar, amanhã tem um vídeo diferente, aí depois vem Avatar de novo. Então, fiquem ligados aqui no canal, na verdade, né, que isso é muito importante. Gente, eu acabei seguindo algumas dicas que vocês me mandaram, né, falando pra mim usar os poderes do Avatar sem abrir essa aba aqui. E eu vou fazer isso, tá bom? Eu vou fazer isso porque eu já configurei. Olha lá, toma. Se o Johnny matar, não é pra deixar like. Agora que eu vou te matar mesmo. Ah, então eu te mato, não preocupa não, eu te mato. Olha lá, gente, eu consigo usar 3 elementos de uma vez só, mano. Olha isso aqui, mano. Mano, olha isso aqui mesmo, eu consigo usar 3 elementos de uma vez só. Aprendeu comigo. Aprendi só falar bosta com você que eu aprendi. Toma. Nossa, cadê o Noah? Cadê o Noah? A gente vai morrer, mas não, tá louco? Agora eu te mato, Noah. Agora mata o Noah, vai. Fica atacando Rasen Shuriken aí que nem mais. Johnny, isso aqui que eu te dei, esse bagulho aqui que eu te dei no Noah. Ah, é o babaú. Eu tenho, cadê? Vem aqui, Noah. Eu não. Noah, vem cá, Noah, rapidinho. Não sou obrigado. Nem mim não, por favor. Vai, Noah, não tô pedindo. Ai, minha asa parou de voar. Já vai embora, né? Já vai embora, né, meu queridão? Seus trouxas, você acha mesmo que eu ia parar de voar? Acertei o Eduardo. Toma. Ah, eu queria usar o pulo, velho, mas... Sacanagem, né, Gabriel? Olha, não. Mata o Noah. Vai me matar isso aí. Vai matar nada. Pronto, agora deixa ele aí, Gabriel, Pronto, muito bom, agora você tá envenenado, vai andar sozinho por punição, né, Dô? Porque você tá muito ousado. Cala sua boca aí, não quero falar com você. Olha, tá vendo? Muito ousado. Tá, Eduardo, meu querido, fala pra gente. É, onde fica agora essa Valquíria Rainha, meu querido? Porque a gente precisa... Você tacar esse nosso em mim, eu vou te matar. Mano, que é isso? Eduardo, para de cantar aí, mano. Já tá ruim, já. Ah, é a baleia? Cadê? Ai, me atingi. Cadê a baleia? Eu não sei, ela tá cantando por aí, mano. Nossa, Eduardo, vai deixar ele te chamar de baleiudo? Oxe, eu não chamei Eduardo, eu falei só pra ele parar de cantar. Oxe, nada a ver. Não, deixa, eu vou lembrar. Lembra disso, Eduardo, lembra disso. Quando a gente for sair disso. Lembra aqui, da sua namorada lá, mano. Eita, peixe, o Eduardo tá todo bugado com essa máscara, véi. Olha lá! Ô, Johnny, você viu que o Eduardo agora é um corno? Porque tem chifre, né? Ué! Chifre, o Eduardo. Olha, o Eduardo tá coisa de Natal, tá, Eduardo. Cadê vocês? Ô, Johnny. Ah, tá, tô aqui. Coloca máscara, porque você sem máscara, assim, assusta todo mundo. Eu não. Tá, mas Eduardo, fala aí pra gente, meu querido. Onde é que fica a Valquíria Rainha? Fala aí pra nós. Olha, então. Ai, que peixe é isso? Sai, Gabriel, pra ter um veneno. Sai, menino chato. Fala, Eduardo. Cadê o Eduardo? Acho que ele sabe onde é que é. Ih, se ele não souber onde é. Tu não sabe, Eduardo? Então, eu acho que eu perdi, assim. Ai, meu Deus do céu, meu. Tá. Eduardo, se você perdeu, ela deve estar aqui perto. Porque você sempre tava perto dos negócios. É, tá perto aqui. Pelo menos tá perto, né? Ah, a gente precisa achar. Pera, gente, como que é isso aí? Fala pra mim. É aqueles templos gigantes, eu acho que tem um aqui pra trás, se eu não me engano. Mano, eu vi um desses por aqui, velho. Ai, meu Deus, o bicho aqui atrás de mim. Tem um templo aqui pra trás, se eu não me engano, eu já tinha visto antes. Dá uma olhada lá. Deixa eu dar. Aqui, achei. Achou? Eu acho que é isso aqui, Deixa eu ver. É isso aí mesmo que eu vi, O que que tem aí? Não sei, a gente vai ver agora. Eita, peste, bati a cara aqui. Sabe Eu bati a cara no negócio. Tá, eu acho que é aqui, não. Vem comigo, vamos dar uma explorada. Cadê? Ai, que isso? É aí mesmo. Que isso, um baú? Um baú que... Tem olho, ele! Oxi, o que tem aqui, cara? Ai, que estranho. Eu ganhei um baú, grande coisa, né? Tá, e agora, o que a gente faz? Johnny, quem é essa mulher aí? Fala pra mim. Uma valquíria. Só que essa daí não ataca a gente, não.
Ah, graças a Deus. Ô, não... oh, mano, eu tô abrindo o baú, não tá vindo nada. Esses baús são assassinos, Noah. Ah. Ai, ferrou, eu bati uma Valkyria. Ah, Deus, você não fez isso. Ai, meu Deus, foi sem querer. Onde você tá? Onde você tá? Onde você tá? Eu acho que não é esse aqui que tá a Valkyria Rainha, não, hein, gente. É, porque eu acho que tem dois, pra falar a verdade, dois templos. Calma aí, deixa eu dar uma olhada. É, eu tô achando que ela não tá aqui mesmo, não. Ela não tá aqui. Como que sobe isso aqui, velho? Que eu não sei. Vai ter que procurar outro templo. Ela não tá aqui. Ai, meu Deus. Sai daqui, ô, ô. Aí tá. Sai, Noah. Deixa eu ajudar, ô. Pronto, boa, morri. Morreu. Eu matei, quer dizer. Morri. Beleza, beleza. Olha, vem aí, Johnny. Uma medalha da vitória, olha aqui. Vamos sair daqui que não é aqui que a Valkyria tá, não, mano. Tem que ter outro templo aqui perto. Vamos ver, vamos ver. Acho que pra cá, será? Ó, ali tem um bichão. Ali tem aquele bichão que a gente enfrentou primeiro. A gente precisa encontrar outro. Mas onde tem outro templo desse? Ah, deve ficar bem longe daqui, né? Não, acho que o outro tá longe, não. Deve ser uns 200, 300 metros. Eu acho que tem outro aqui, eu acho que tem outro aqui na minha frente. Claro, né? Longe de mim. Não, imagina. É uma nuvem. É a nuvem. É, ela fica tipo numa nuvem, assim, várias nuvens, eu acho. Ixi, o Eduardo não sabe mesmo das coisas, né? Sabe onde tá. Uhum. Olha, eu sei, eu levei para os dois guardiões. Tá, você levou para os dois, mas e agora o terceiro que a gente precisa para vazar daqui, você não sabe? Então, é uma prova de resistência, vocês têm que achar, galera. Boa, vai lá. Nossa, isso. Acho que ele nunca nem procurou, Johnny. Acho que ele nunca achou. É, então, tipo, os templos. É, os templos tem, tá ligado? Que é os templos. Uhum. Mas o templo específico que tem a rainha, ele não sabe. Engraçado. Eu acho que tem um dobrador de mente de ela, porque ele não mostrou o poder dele até agora. Também acho, hein, Noah? Não sei de nada. Eu acho que tem outro aqui pra trás. Se eu não me engano, eu já vi um templo aqui na frente, ó. Deixa eu dar uma olhada. E eu tô ficando com fome. Alguém tem comida aí pra mim, velho? Eu tenho também. Eu tenho. Eu tenho comida. Só que eu tô longe de você. Ah, eu tô caindo. Não, eu tô ficando com fome. Johnny, me salva. Fica, come a comida, burro. Você tem comida, é só comer. Ah, é verdade, né? Achei. Ferrou. Achei outro templo, gente. Vem comigo. Achou? Aham. Cadê? Onde você tá? Eu tô indo aqui pra cima dele. Só que... eita, peste. Deu uma travada monstro aqui. Tá, eu tô aqui já. Tá aí. Tô aqui já. Tô indo. Eu tô procurando a entrada só. Achei. Calma. Tem que ver se é aqui a onde fica a mulher lá. Pior que eu não sei onde você tá, velho. É, dá uma olhada se a rainha. E também não é aqui que a rainha fica. Não é? Nossa. Não. Ele vai ter que procurar o templo, gente. Eu vou dar um corte aqui, pessoal. E quando eu achar esse templo, eu volto aqui com vocês, tá bom? Eu já volto. Ok, gente. Encontramos. É esse aqui mesmo. Vamos lá. Encontrei. Eita, peste. Ah, mano, de novo? Esse baú é chato, hein? O baú é que eu posso usar. Galera, vamos roubar tudo. Eita, pega. Não, Gabriel! Não é pra pegar esses baús, não, Gabriel. Você é burro, mano. Ah, deixa eles aí, então. Vou matar esse aqui. Eu consegui abrir um. Olha o que veio, Johnny. Cadê você? Achei, gente, achei! Ela tá aqui! Tá aí? Quem é, olha, quem é ali essa a pilantra. Bichinha? Deixa eu ver. É a rainha. Eu falo com ela aqui, pera aí, gente, que eu tenho um jeito com mulher. É, vai falar com ela aí sim, viu? Ai, ela tá para, Gabriel, não, Gabriel, ele me tá com um negócio. Não tá vendo, não, calma. Deixa eu cantar uma música pra ela. Ela tá aqui, ó. Ela tá aqui, ó. Tá com os poderes dela, no, de fogo? Tá, pera aí. Ai, meu Deus, calma. Sai daí, Eduardo, sai daí, Eduardo. Toma, acertei. Ah, Eduardo, nossa. Você sabe nem usar poder de ela. Eu tô tentando soltar os poderes aqui nela. Toma. Tá perto. Ela é forte, ela é mais forte que os outros que a gente enfrentou, mano. Caraca, ela tira muita vida minha. Sai daí, Noah, então, burro. Sai, Johnny, você vai me matar, velho. Você tem capiroto, Noah? Não, não tem, não. Como que eu vou tirar uma? Dá. Mano, a gente tem que tacar fogo nela, Noah. Senão não vai adiantar nada. Só uma cruz, me dá dois aí. Mas eu só tenho uma. Sai daí, Eduardo. Sai daí. Vou mirar nela. Mano, ela não morre, velho. Mesmo atacando os poderes dela. Vai, você tem o dado nela. Ela tá coisada? Tá coisada. Você tem o dado. Boa, vamos. Nossa, ah, cuidado, hein? Ela tá tranquila, eu tô com maçã. Cadê ela? Ai, vou comer a maçã dourada, velho. Sai. Peraí, gente, sai da frente. Ah, mano, não nossa, dá. Nossa, ela é muito forte, velho. Sasco. A vida dela. O machado vai, será? A vida dela tá regenerando? Tá, acho que tá. A vida dela, como tá?
Achei. Meu Deus, ainda é... Nossa, ela é a mais forte. Toma. Que a gente enfrentou, mano. É... Nem a minha foice, que tira dano pra caramba, tá matando ela, velho. Toma, acertei de novo. Toma de novo. Gente, mano, não tem como. Mano, eita, taca um fogo, né? Calma aí, eu vou soltar a bola de fogo. Sai da frente, gente, sai da frente. Sai daí, Gabriel. Vai, Johnny. Foi. Ixi, não deu muito dano não, hein? Ela. Ai! Vou tentar usar o meu ataque com ela. Ai, meu Deus do céu! Toma. Vai não, abaixa dela. Cadê ela? Ela lá. Tá voando. Mano, ela não morre, véi. Ela é muito forte, véi. Ela é muito forte. É a rainha, né? Ela não ia ser fraca. Vai, eu tô combando ela aqui. Ixi, acabou minha energia, gente. Vou ter que ir na mãozinha. Sério? Sim, acabou minha energia do bem. Eu tenho ainda. Calma. Vou tacar a pedra nela. Mano, nem com o machadão ela tá querendo morrer, velho. Eu não sei se ela regenera a vida. Vou tacar várias bolas de fogo nela. Toma. Caraca, velho, vocês ficam me expulsando. Eu tô querendo matar o bicho. Você... Para de novo, mano. Eu tô usando machado. Eu não, nem tem machado. Nossa, alguém tem capiroto ainda aí, velho. Eu tô quase morrendo, velho. Aqui, véio. Ó, tem uma. Eu tenho uma. O Eduardo tem. Aqui atrás, ó. Aqui. Cadê? Atrás. Drop. Valeu. Caraca, velho. Ela é forte, hein, gente. Ela é muito forte. Galera, socorro, tem outra. Fala aí, Josh. Sai daí. Cadê? Toma. Tô aqui todos. Gabriel, você vai morrer. Sai daí, Gabriel. Vai matar, vai matar. Tá quase morrendo, ó. Vai. Vai. Conseguiu. Aqui, tem mais capiroto pra quem precisar aí, ó. Não, a gente precisa ter trocar ela aqui, ó. Só aqui, ó. Tô quase morrendo. A espada tira mais dano, será? Não sei, deixa não ela, sei. Deixa ela no canto. Não, o machado dá mais dano, Dá mais dano? Dá mais dano. Oxe, você pegou esse machado aí, Gabriel. Oxe. Oxe, eu peguei. Ali depois. Mano. Caraca, ela é imortal, véi. Calma, ela já tá na metade. Tá na metade. Pior que ela tá peitando nós, hein, mano. Meu tá Deus, mesmo. Mano. Uh-huh. Aí, agora vocês entendam como que é difícil. Entendam mesmo. É, porque assim, Gabriel, os dois primeiros que você levou a gente, o de fogo e o carinha lá da... Do machadão. Ai, alguém tem capiroto, meu Deus, vou morrer. Aqui, Johnny, tamo aqui, Johnny. Pega aí, ó. Pega a minha. Nossa, duas, valeu, mano. Caraca, onde vocês fizeram? Tô com capiroto, velho. Não entendo. O Eduardo tinha guardado no estoque dele. Ai, meu Deus. Ih, acabou meu negócio de veneno. Calma. Calma que eu tô com. Toma. Com força. Ai, mano, não. Caraca, meu poder de ar não tá funcionando direito, gente. Ah, tá com 40% só. Toma. Ela tem quanto de vida, gente? Mano, não sei, eu acho que... Ela tem 3 mil de vida, mano. Ela tem 3 mil de vida, velho. Vou dar um soco de fogo nela. Meu Deus. Calma, vai, gente. Toma. Ah, não tá aí. Vai, não. Ataca fogo nela. Tô tentando, mano. Dá. Ah, foi. Soco de fogo. Foi. Aê, boa. Ai, meu Deus, não tá adiantando. Calma. Toma. Sai daí, Eduardo. Meu Deus, sai da frente. Toma. Toma, menina. Ela não morre, velho, que miserável, velho. Vai, gente. Ela tá com 90%, tá quase. Morre, tá indo. Se ela morrer, a gente sai daqui, é? É, se ela morrer, a gente pode entrar no portal, porque o portal a gente pode fazer e pode tentar fugir, tá ligado? Mas a gente não entra, tipo, sei lá, o portal de alguma forma não funciona pra gente voltar pra Terra. Então a gente tem que matar o guardião. Toma. Tem outra cara aqui, ó, aqui dentro, tem um buraco aqui, Johnny, ó. Você não tem o poder não, o espiral também do dominador? Johnny, tem outra cara aqui, ó. Tenta usar, ou você já usou? Esse aqui? Eu tô tipo, sem energia, não posso. É o que deixa a nossa visão distorcida, não sei. Não, esse aí eu não liberei ainda, eu vim pra cá pra liberar ele, só que era uma farsa, mano. Ah. Eu preciso de Band. Ai, cuidado. Na verdade, eu posso tentar liberar agora, gente, calma aí, segura ela. Tenta, Johnny, vai, ela tá focando em mim, agora, vai. Calma, eu acho que é esse daqui. Esse daqui, eu tenho um Band? Eu tenho um universal aqui. Calma. Não. Liberei, vamos ver. Não funcionou. Não? Não tá funcionando, calma aí, tem que tá com a mão vazia. Tá com tempo só. Eu acho que eu não tenho energia ainda. Tem que esperar a energia voltar. Mano, ela vai morrer, gente, ela vai morrer, velho. Tá com 500 de vida já. Agora vai. Não tá funcionando. Agora. Eita, pega. Cadê? Não tá funcionando, eu liberei o poder, mas não tá indo. Johnny, tem um buraco atrás de cuidado, você. Cuidado, Johnny, cuidado. Eu já vi. Tenta tacar lá dentro. Não precisa, mano. Mano, eu vou morrer, capiroto. Cadê a gente? Mano, não tá funcionando esse poder, mano. Cadê? Que ódio. Tá, o poder não tá funcionando, velho. Tá, eu vou ter que deixar ele pra depois.
Toma. Combo. Vai, sai daí, Dudu. Pronto. Vai, Noah. Quase que eu morro. Mano, não tem como. É impossível matar essa bicho. Toma. Tá morrendo. Tá com 900 de vida. Sai daí, Júlio, você vai morrer. Meu Deus, é verdade. Toma. Foi. Nice, boa. Aqui, Johnny. Fica pro outro aqui atrás, ó. Foi. Sai, deixa pra mim. Vai, Johnny, mata ela logo. Vai. Eu vou matar ela com a foice de vento. Tá me focando. Doida. Sai daqui, menina. Dois de vida. Toma. 1%. Ah, eu caí aqui, gente. Calma. Consegui. Eduardo, sai daí, Eduardo. Mano, ela não morre com a foice, mano. Pronto. Aí, foi. Boa. Foi. Ah, dropou alguma coisa? Não, dropou nada. Não, esses bichos não dropam. Por quê? Que isso? Ele pegou no baú. Ah, Eduardo, isso não vale, mano. Não quero isso. Tá, mas, gente, agora que a gente derrotou a Valkyria, dá pra gente tentar voltar. Alguém tem glowstone aí? Glowstone água? Acho que o Gabriel tem. Eu tenho. Faz o portal aí, Gabriel. Aleluia. Vem cá, me segue. Faz aqui dentro mesmo, menino. Oxi. Faz aqui dentro mesmo. Vamos sair dessa dimensão o mais rápido possível. Vai, Gabriel. Vocês têm a sorte que eu tinha, então eu peguei lá no spawn. Vai. Aqui também tinha um monte, ó. Era só a gente fazer, ó. Tá certo esse tamanho aqui mesmo? Tá, vai. Agora coloca água no meio. Agora vamos voltar, gente. Eu acho que agora funciona. Acho que a gente vai conseguir voltar. Sai, deixa eu ir embora primeiro. Consegui. Eu acho que eu consegui. E aí, foi? Eu acho que tô. Eu tô voltando. Voltei! Voltou? Calma, mas tá meio tudo branco. Voltei! Também. Eu tô no deserto. É, o Eduardo já tá aqui também. Eduardo, você está livre daquela dimensão, meu querido. Aleluia. É, peraí que eu tenho que puxar os meninos, senão eles não vão conseguir vir, velho. Calma aí. Então você tem que puxar, né? Vem, Noah. Entra no portal. Tô indo. Calma. Foi. Puxa. Puxei, eu acho que eu puxei. Não puxou, acho. Agora o Gabriel, falta o Gabriel. Falta só você, Gabriel. Eu tô na Edra ainda, gente. Vai, volta pra cá. Aí foi. Foi. Ué, cadê tu? Cadê o Noah também? Eu tô aqui, Minoshi. Eu não tava aqui, o Gabriel? Então, Gabriel. Olha aqui, ô, Johnny, pode spawnar isso aqui? Pra ver o que é. O que é isso, velho? Isso não spawna não, menino. Deve ser louco. Cadê o Gabriel? Gabriel! Eu tô na header ainda. Ué, ele tava aqui, eu vi ele, mano. Você me viu? Ué, pra mim eu tô na header ainda. Ele aqui. Agora foi. Oxe, bugadão, velho. Mas, gente, é o seguinte. Conseguimos sair da dimensão do céu. Então, se vocês gostaram dessa jornada, não esquece de deixar o seu like aí. Lembrando que eu pedi 1000 likes no começo do vídeo. Então, vai lá, família. Deixa esse like aí que é muito importante. Então, eu espero vocês até depois da manhã com mais um vídeo de Avatar. E eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e fui. Tchau.